Vamos falar com os capricornianos agora? Vamos lá. Qual é a carta para isso? Signo de Capricórnio, a carta da força. E aí a carta da força traz exatamente um processo de determinação a você. Capricórnio, é uma semana para que você busque o teu crescimento, busque a tua evolução e esteja junto daqueles que você ama. Se você tem aí alguém que faz tempo que você não vê, faz tempo que você não está próximo, ligue para essa pessoa, determine que você gosta dela, conte isso. Se você tem amigos próximos, abrace, dê presentes, traga esse fluxo de gratidão. E lógico, dedique-se aos teus sonhos. Vão dar certo. Boa sorte. Boa sorte.